Bota a lancha lá, ó. Bota a lancha lá que tem criança lá, ó. Encosta o barco lá do lado lá, meu irmão. Esse cara é doido, bicho. Como foi isso? Uma ideia de construída aí um com o outro. Eu acho que foi aquele ali. O cara vem na mão errada, né? Caralho! Olha a criancinha, bicho, olha. Olha o outro, olha o outro. Nossa, eu tô... Gente, um bebê recém-nascido, dois. Pega ela ali, ei, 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 caralho, ali, ó. Lá, mulher, lá. Porra, tá olhando, caralho, tomou aqui. Afundou a lancha toda aqui. Tá, você...